Bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje vai ser um videozinho diferente, mas vou tentar fazer um videozinho curto para não ficar enjoativo para vocês e vocês me assistirem até o final, gente, porque é muito importante que vocês assistam até o final o vídeo dos amiguinhos, né? Então, gente, hoje é dia 8 de fevereiro, dia que vai iniciar as aulas. E faz o quê? Semana passada eu recebi um comunicadozinho da escola. Um documentozinho, sabe, online, pra gente tá respondendo algumas questões. Na verdade, eram duas questões. Lá eles informavam o quê? Que não era obrigatório o retorno das aulas presenciais. E que mesmo não sendo obrigatório, se eu iria mandar meus filhos pra escola... ou ia preferir que eles ficassem em casa estudando online. Óbvio, né, gente? Aqui é minha cidade, pra quem não sabe, eu moro em Bauru, São Paulo. Eu sou do Pará, gente. Mas preciso, Arioré. Uma cidade, um interiorzinho de Ourém. Fica entre Ourém e Capanema. Por ali, sabe? E convido você que não tá me seguindo, que é aí do Pará, vem aqui, tá? Me acompanhar aqui e dar essa focinha aqui para paraense. Então, gente, voltando, recapitulando. Aí sim, então, eu optei que eles continuassem estudando online. Aqui tá na fase vermelha, em Bauru, de novo. Então, eu não achei seguro eu tá mandando. E até porque não seria... não daria para mim estar mandando isso para a escola, porque eu mudei, bem no comecinho da pandemia, eu morava, eu acho que era o quê, uns 2 minutinhos da minha casa na escola. E eu mudei de lá, bem no início da pandemia, eu tinha a intenção de transferir eles para uma escola aqui mais perto, só que devido ao negócio da pandemia, eles estavam estudando online, e a escola que eles estudam é uma escola excelente, ela nos deu... é todo o respaldo que a gente precisava para a gente tá tendo essa aula online com os meus filhos. Então, a escola é uma escola 10, 10, 10, uma escola estadual, mas eu creio que não perde para nenhuma particular, não. É uma escola excelente. Então, eu preferi que eles ficassem lá. Até que, no entanto, veio para mim tá renovando a matrícula. Eu não fui procurar uma escola aqui perto. Como eu não sabia se ia voltar ou não, eu disse assim, então eu vou rematricular na mesma escola. Se por um acaso voltar às aulas presenciais, aí eu transfiro eles para uma escola aqui perto, porque eu acho que vai sair... se eu tiver que pagar a peru escolar para levar meus filhos nessa escola, eu acho que eu vou pagar mais de R$200 cada um. Então eu não teria condições para estar pagando. Então, resumindo, deu tudo certo, eles vão continuar online na mesma escola, que é maravilhosa, e volta hoje, gente. E adivinha, a pessoinha aqui não comprou material escolar para os filhos, vocês acreditam? E eles estão dormindo, eu tô numa ansiedade tão grande, deixa eu ver a hora. São 9h15, a aulinha do Matheus vai começar 10h30, e da Agatha, eu acho que vai começar 9h30, daqui a pouco eu vou acordar ela. Então, eu vou estar mostrando o que eu tenho, que são materiais ganhados na escola estadual. Então, eu não vou comprar material, por enquanto eu não vou, vou deixar eles usar esse material que eles já têm. Quando é na escola, só para minha filha eu vou comprar um outro caderno, porque ela acha melhor um caderno do monte de matéria, que aí ela põe todas as
as coisas junto. Mas o Mateuzinho, eu não sei se esse ano, que ele foi pro terceiro ano, ano passado não era obrigatório ele separar as matérias. Esse ano eu não sei se eles vão exigir que separe as matérias. Ah, mas geralmente aí eu vou estar mostrando um materialzinho que tem aqui, gente. Não é pouca coisa, ó. Então, não adianta, numa situação que tá, né, o Brasil, olha a quantidade de material, ó, de caderno. Então eu não vou estar comprando, não, gente. A gente tem que ser, ó, cola fechada, ó. Tem duas, mas tem mais cola por aí. Acho que tem mais três guardadas em outro lugar. Ó, giz de cera que eles quase não usam, que isso foi da escola, ó. Tem duas fechadas. Régua eu comprei para eles, aquelas flexível, uma para cada um. E tem essa ainda aqui, que eu não sei o que acontece aqui, quebra tudo. Então, eu vou estar tirando aqui para me mostrar melhor para vocês. Ó, lápis novo, que foi ganho também, ó. Tem dois, mas eles têm. Todos esses materiais são os novos, porque eles têm do ano passado. Lápis de cor não vou comprar, porque eles têm um monte, um monte, um monte cada um. Ó, três canetas azuis. No caso é pra Agatha, o Matheus não usa caneta ainda. E duas vermelhas, ó. Aí, caderno tem, ó. Olha aqui, gente, as folhinhas tudo branquinha, ó. Tem esse caderno. Eu vou mostrar todos os cadernos primeiro, tá? Muito bonitinho, ó. Isso aqui, gente, é tudo coisa desenhado por criança, tá? Essas capinhas. Aí tem esse outro. Olha que coisa linda. É tudo as capas, foi desenho feitos por criança. Eu acho que tem até o nome da criança que fez. Não sei onde tem, mas tem uns que informam qual que foi a criança que veio. Ó, aí aqui atrás, ó. É um caderno com 80 folhas. Ó, aí você acha, gente, que tem necessidade? Quando a criança vai para a escola, é óbvio, ela quer comprar. Eu tenho aquele cuidado de comprar as coisinhas tudo bonitinha para eles. Porque eu tô olhando ali, gente, pra ver quantos minutos tá. Porque eles veem os amiguinhos, às vezes, né, a criança, você sabe como que é. Mas como tá em casa, e meus filhos, eles não têm esse negócio, sabe? Eles são muito. Olha aqui, que desenho bonitinho, olha, tá vendo? Tudo feito por criança, gente. E eles fazem as capas, ó. Shadow não brilha por causa da porta ali, tá? E eu tô com uma olheira, gente do céu. Olha minhas coisinhas de gravidez, gente. Ó, tem esse outro, ó. Tudo com 80 folhas. E tem esse outro aqui, ó. Que é igualzinho. Igualzinho esse, ó. Tá vendo? Igualzinho. Então, ó, tem dois, três, quatro, cinco cadernos, ó. Então, mais pra frente, eu vou comprar um grande pra Agatha. Que é melhor. Ano passado eu comprei um de 20 matérias para ela. Aí, para desenho, gente, ó. Tá vendo? Tem um para cada um. E dá o suficiente, porque o Mateuzinho eu divido bem na metade. Aí fica a metade pra educação física e a metade pra artes. Ano passado eu fiz assim, separei e ainda sobrou. Tem muito ainda que, se quiser, dá para ele usar esse ano ainda para estar aproveitando, sabe? Eu acho que, não sei se eu vou fazer isso. Talvez eu faça, eu escreva assim, terceiro ano e ele continua usando o outro, porque a gente tem que. Ó, o outro. Tá vendo? Ó, bonitinho. Aí esse aqui talvez eu dou pro Mateuzinho, ó, que é a capinha mais fininha. E esse da capinha mais dura, ó. Eu dou pra Agatha. Eu não sei se esse ano eles vão dar material, gente, que todo ano eles dão. E pra Agatha, como ela já tá no sétimo ano, eles mandam de tudo de arame. E os cadernos são tudo de arame também pra Agatha, tá? E a capinha mais durinha, não é molinha, não. Esses é pro Matheus. Mas ela vai. E como vai começar hoje, eu não comprei. E ela vai usar esses daqui. Então, gente, é isso. E agora eu vou organizar tudo, a sala lá, que é para ele estar estudando. Às vezes eles estudam aqui na sala,
que eles pegam pelo YouTube, eles assistem pelo. O Mateuzinho e assiste mais pelo YouTube. O celular da Agda deu problema, o moço tá vindo pegar aqui o motoboy pra tá consertando, que tá na garantia até hoje o negocinho que a gente já trocou de o conector pra carregar e deu problema. Daqui a pouco o motoboy tá chegando aí pra levar. Porque é longe, não tem como eu tá indo. Ele tá mandando o motoboy da própria empresa deles lá pra trazer. E eu vou organizar tudo, eu vou mostrar um pouquinho, tá? Da minha sala lá, que tá uma maior bagunça. Eu tô naquela expectativa, como se fosse eu que fosse estudar. E daqui a pouco, falta 1 hora e 10 minutos pra começar a aulinha do Matheus. E eu vou limpar lá a sala, deixar tudo arrumadinho, tudo bonitinho. Que a gente, como ele não escreve, gente, quando ele tá assistindo, ele não escreve. Eu escrevo. Então eu pego um apoio para mim ficar retinha e eu vou escrevendo. Eu não sei como que eu vou fazer esse ano, se eu ponho ele para escrever. Mas como hoje é o primeiro dia, ele vai só assistir. Então ele pode ficar no sofá tranquilo. Eu tinha feito uma areazinha para ele estudar tudo, que era até o meu próprio aparador que eu tô usando como rack agora, né? Mas aí eu desmanchei para mim ter mais espaço na sala. E criança é bom ter espaço, né? Então é isso, gente. Vamos lá organizar tudo para começar o primeiro dia de aula. E conta aí, gente, como que tá sendo na cidade de vocês. Tá bom? E se vocês vão mandar as crianças de vocês pra escola. Ah, provavelmente os meus esse ano, aqui, eles não voltam. Porque tem alguns planinhos aí, eu não sei. Beijo. Vamos ficar com a limpezinha. Vou mostrar só um pouquinho pra vocês, tá bom? Olha, gente, como que tá a minha sala tudo bagunçadinha. Ó, que eu ponho um paninho tudo, vocês sabem, né? Com criança. Ó, travesseiro que eles trazem, ele põe no chão. Ó, e eu vou tá dando só uma organizadinha, passando um álcool, limpando o chão. O chão não é bonito, mas tem que deixar limpo. E é isso aí, gente. Quando tiver tudo prontinho, eu mostro pra vocês. Eu acho. Olha, gente, já deu uma arrumadinha, ó. Limpei tudo lá com álcool. Ó, já tem uma bonequinha ali que. Ela é estudante, gente. Ela é estudante fiel, ó. Só tá faltando o caderno dela, ó. Mas daqui a pouco ela pega um caderninho pra estudar também, né, meu filho? Você gosta de estudar, né? Tá estudando com quem? Com a data? É? Com a data, gente, ela tá estudando. Ó. Aí a Agatha tá ali já. Como que tá a experiência do primeiro dia de aula, meu filho? Mais ou menos, né, filha? Tá meio perdida ainda, né, filha? Mas é isso aí, gente. Olha lá a aulazinha lá. Ela pausou pra não. Por causa do barulho. E é isso aí, gente. Vamos estudar, vamos incentivar nossas crianças. Porque é deles que vem e a gente espera um futuro diferente, né? Então vamos ensinar nossas crianças a seres diferentes para ter um Brasil diferente, um país diferente, né? Que tá bravo o negócio. Vamos educar certinho que é pra gente ter uns. Colher uns frutos bons aí depois para as novas gerações. É isso aí, gente. Beijos, fico com Deus e até o próximo vídeo. Dá tchau, filha. Dá tchau, Sofia. Dá tchau, mãe. Ela não gosta de dar tchau. Joga beijo, meu filho. Tira a chupeta e joga beijo. Ela não quer, gente. Essa chupeta dela é muito gostosa. Tem gosto de morango, né, minha filha? Sua chupeta?